Ouais. Tá aqui uma mosca gorda. Não, tô nem a brincar. Vamos lá ver quem é que temos para jogar. Ah, ninguém. Uma mosca verde, what the fuck? Bora lá, deslizar. Então ninguém entra, ok. Esta skin é bem de podre, pá, porra. Fortnite gosta de furries. So let me through. With your open arms and blinded, blindfolded. What the fuck is this shit here? I don't understand anything. This guy is crying while he thinks he's good, but he's not. He sucks at this. This default thinks he is a default, but normally people do that. Push! Fico a dançar. Essas danças. E depois todo o chão. Que não são pessoas más. Neste fucking jogo. Eu tão de vida a dizer. Mas já voltou para sair. What the fuck? O que eu estou a fazer? Mas até que enfim eu já não largo a fazer lives. Isso é tão bom, pô. O tier vai ser difícil. Diz-me que tem uma combate. Combate! Ok. É bom, consegui. Epa!
going back. Put this on fishy. Hey, carago! Fush. Woohoo! Minha nossa! Pronto, acho que estamos a seguir. Ai! Vou acabar a live. Nunca mais faço.